Rochemar Christian Caboret, homem forte do regime do ex-presidente Blaise Compaoré, que passou para a oposição, foi eleito presidente de Burkina Faso. A eleição foi realizada no último domingo. De acordo com a Comissão Eleitoral Nacional Independente, Caboret foi eleito com a maioria absoluta, com 53,49% dos votos contra 29,65% obtidos pelo segundo colocado. O presidente eleito ficou 26 anos ao lado de Blaise Compaoré e exerceu os cargos de primeiro-ministro e presidente da Assembleia Nacional. A eleição concluiu o processo de transição política iniciado após a queda de Compaoré no fim de 2014. O então presidente foi expulso do poder por uma revolta popular.